volta. Bom dia, boa tarde, boa noite para todos vocês. Estamos aqui falando de Pedra de Guaratiba. Hoje, dia 29 de novembro de 2020. Dando continuidade aqui àqueles vídeos da minha cidade. Essa é a parte 3 do vídeo. Comecei onde parou o último vídeo aí da parte 2. Já passou ali a minha rua. Agora vou levar vocês aqui para conhecer a parte aqui do mar em Pedra de Guaratiba. Desde já quero mandar um abraço pro Paulo do BDR, Paulo do Braço do Rio, no Espírito Santo, ali próximo a Pedro Canário, ali em Conceição da Barra. Meu amigo Paulo, um abração, cara, Deus te abençoe. E já recomendo o canal do Paulo aí, vocês que estão inscritos aqui no meu canal, pode conferir lá o canal do Paulo do BDR, motorista profissional de primeira aí, carreteiro, motorista excelente, faz uns vídeos aí top, vídeos excelentes, esse eu recomendo. Filma bastante trecho aí da Bahia, do Espírito Santo, de Minas, por esse Brasil todo afora aí, né, por onde ele viaja. Convido a vocês aqui, meus inscritos, para ir lá no canal do Paulo, visita lá, se inscreve no canal do amigo lá, que vale muito a pena, conteúdo bom, importante, para quem vai viajar agora final do ano, para saber como é que tá as rodovias aí. Uma dica muito boa que ele dá. Galera, estamos aqui na rua aqui da praia, onde tem bastantes restaurantes aqui na Pedra de Guaratiba. Ver se eu consigo parar em algum lugarzinho aqui para fazer uma filmagem aqui por fora aqui. Mostrar o pier. Ver se é alguma vaga por aqui. Paulo, meu amigo, um abraço aí, cara. Deus te abençoe aí. Obrigado pela força também aí que tem dado ao nosso canal aqui também. Deus abençoe você e toda a sua família. Você que está assistindo o vídeo aí, peço que Deus te abençoe também. Vocês e todas as suas famílias, comentem o vídeo aí. Estamos juntos sempre, beleza? Qualquer dúvida aí, só perguntar. Vamos ver se eu acho uma vaguinha por aqui, que tá meio difícil, tá meio movimentado isso aqui hoje. Hoje é dia de segundo turno aqui no Rio de Janeiro. Já fiz a minha parte. E é isso aí. Estamos seguindo aí, né? E, rapaziada, fica meio ruim de parar aqui. Vou dar um pause aqui, depois a gente volta aqui. Deu uma parada aqui, galera. Vamos continuar o vídeo aí. Vou tirar aqui o celular do suporte. E vou mostrar aquela área ali pra vocês, ó. Daqui a pouco a gente chega lá, só um minutinho. Pronto, rapaziada, já descemos aqui no pier. Estamos aqui em Pedra de Guaratiba. Uma área que o pessoal pesca bastante. Só tomar cuidado aqui que o pier tá meio... Tem alguns buracos aqui. Esse é o mar, aqui em Pedra de Guaratiba. Deixei o carro ali em cima ali, ó, em frente ao restaurantezinho que tem ali. Galera, lá do outro lado ali, ó, aquela faixa de terra lá, ali é a restinga da Marambaia, área do exército. Moro aqui pertinho, há 5 minutinhos aqui. Andando, no caso, né? Nem de carro, rapidinho. O mar aqui é só para pesca mesmo, não é próprio para banho. Vocês observam aí, tem bastante lama aqui. Já foi limpo um dia, mas infelizmente o homem destrói tudo, né? E também a restinga Marambaia lá do outro lado não deixa a água do mar passar por lá de cá. Assim, a água do mar, que eu falo, as ondas, né? Aí o mar aqui fica desse jeito.
Aí pode observar lá do outro lado, não sei se dá pra ver no vídeo, tem uma faixa de areia lá, lá já é limpo, lá do outro lado, entendeu? Lá já dá pro banho já. E do outro lado é o mar aberto, né? Lá é sentido Angra, é, Mangaratiba, Angra, aquela área lá, ela é depois dessa restinga aí. Beleza, galera? Deixa eu dar mais uma volta aqui. Mais na frente tem outro pier, onde os pescadores pegam seus barcos e vão pescar, né, lá no naquela área mais pra lá, né, que com certeza é melhor pra pesca, né. Tá, beleza, galera? Deixa eu voltar pro carro ali, que hoje tá muito calor aqui, uns 34 graus mais ou menos. Lá a gente continua. Valeu, um abraço pra todos aí. Até daqui a pouco. Pronto, galera, já estamos aqui no carro. Vou tentar mostrar ali a outra parte do pier mais na frente um pouquinho aqui. Tá muito calor aqui no Rio de Janeiro, muito mesmo. Deve estar entre 34 a 37 graus. Cidadezinha tranquila aqui em Pedras de Guaratiba. Uma área sem violência, né? Graças a Deus. Lugar bom de se morar. Tranquilo, ninguém te perturba. Muito show de bola. Tem outro pier aqui, galera, ó. A gente tem a quadra aqui, a galera joga futebol de areia, mas eu quero mostrar mais na frente aqui. São 11 horas e 55 minutos. Domingão, último domingo do mês de novembro, né? Novembro já foi, praticamente. Dezembro tá às portas. Último mês do ano 2020. Aqui, galera, acho que vai ficar difícil parar aqui, mas se eu conseguir, eu paro aqui. É, galera, eu realmente aqui hoje tá sem vaga aqui. Geralmente eu paro aqui perto dessa igreja aqui. Bom, em outra oportunidade eu filmo aqui então. Deixa eu ver aqui, mas não dá pra parar aqui. Acho que dá sim, vou parar aqui então. Vou pausar aqui. Quando tiver no pier ali eu volto. Valeu, galera? Até daqui a pouco. Já estamos aqui no pier, galera. O solzinho tá castigando, hein? Ali é o pier onde eu parei lá com o carro, mostrei pra vocês. Tem a quadra ali. O primeiro é lá do outro lado, depois daquela curvazinha ali, ó. A restinga da Marambaia, a frente aí. Naquele morro lá, na ponta daquele morro lá, é Barra de Guaratiba, onde eu filmei lá no primeiro vídeo lá da minha cidade.
Atrás desse morro ali é o Grumari, onde a gente passou lá. Vocês acompanharam aí. Onde tem aquela serrinha lá. Bem alta mesmo. E aqui esse marzinho aí, que tá meio sujo, mas a galera pesca aí, né? Aqui é Pedra de Guaratiba. A igrejinha ali em cima, na pracinha. O pessoal ali no restaurantezinho que tem. E essa aqui é a minha área aqui, onde eu moro aqui, em Pedra de Guaratiba. Beleza, galera? Bom, vou finalizar o filme e vídeo por aqui. São 10 minutos e pouco já de vídeo. Desde já deixo um abraço para todos vocês aí. Mais uma vez, peço para vocês conferir o canal ali do Paulo do BDR. Vocês vão gostar do conteúdo, com certeza. Se inscreva no canal do amigo lá. E dê aquela força lá. Beleza, galera? Bom, Deus abençoe a todos aí. Um abraço. Uma excelente semana para todos nós aí. Deus nos abençoe. Um abraço, galera.